Aí galera, Serginho Moraes, Serginho Vieira, tá mostrando um pouco das produções que vocês gostam de fazer, certo? Vamos lá, mas lembrando, já desde o começo, sempre faço essa posição com a presença de um instrutor da academia ou um faixa preta responsável. Aí galera, vou começar uma posição aqui, vou mostrar uma raspagem, partindo da minha guarda, tá certo? Com o domínio na mão da gola. Importante dessa posição, tá com o domínio na mão da gola cruzada aqui. E meu pé, meu joelho não tá morto, meu pé pisado no quadril e o joelho mantendo a distância. Vou matar a manga do meu adversário impedindo que ele abrace minha cabeça. Então vou jogar essa mão dele no meio da perna dele mantendo meu braço estendido. Nessa ocasião meu adversário vai fazer o quê? Vai começar a pressionar e tirar o joelho dele do chão. É nessa hora que eu trago ele, encolho todas as minhas costas no chão e vou levando para trás. Invertei uma posição, chegamos na minha guarda e agora posso fazer o controle do meu adversário. Certo? Mostrar mais uma vez para vocês aí. Essa é uma finalização, tá? Um gancho, saindo do braço. Envolveu por trás do braço, pegou a lapela, certo? Vou dominar o braço dele. O que vai acontecer agora? Às vezes eu não consigo dominar o braço dele, ó. Uma base muito forte. O que vai acontecer agora? Eu venho com a minha perna, piso no quadril dele, solto na lapela, jogo o quadril do lado, estranho o braço. Vamos lá. Mais uma vez. Envolveu, braço segurando a lapela, não estou conseguindo pegar esse braço aqui, ó, muito forte. O que vai acontecer agora? Eu venho, piso no quadril dele, envolvo o braço, sai meu quadril, pego o braço, pego o tronco. Aí galera, essa foi uma videoaula com Serginho Moraes, Fernandinho Vieira. Espero que vocês curtam aí e possam ajudar no jogo de vocês aí em casa. Valeu galera, tamo junto, evolução! Ha ha ha.